Aí, galera do Nerdesaria, segundo dia da CCXP, se liga aí. E aí, Marcelo, caso de amor do Nerdesaria com a fila? Fila aqui em Recife? Não! Tá vendo o que é que a gente sofre pra ver Star Wars? Diz aí, Marcelo. Fila demais. Agora tem um recado pra você. Eu quase caio. É o caso de amor do Nerdesaria com fila. Eu caio de amor por fila, está vendo? É isso aí, gente. Conseguimos, você! Fascinated for a couple of hours, and then you'd be over at the snack table, feeling done. Because eventually you'd run out of interest. It takes a long time. It takes a long time and a lot of repetition. And so I think I enjoy both worlds because it depends on the project. Doing a comedy without an audience would be weird, but doing a drama with an audience would be equally weird. Yeah, it would be weirder, right? Yeah, it'd be much weirder. That's fine, you guys. And outside. That was a trick. Not bad. Hoje conseguimos entrar no painel de Star Wars, daqui a pouco vai começar Star Wars Celebration, direto de Orlando, lotado, calor, muita gente, quem tá de fora a gente não sabe se vai poder entrar, né, Luizinha? Pois é, gente, foi uma batalha, a gente achou que não ia conseguir entrar, mas conseguimos, e agora vamos ver, né, hoje é o segundo dia, sexta-feira. E tá bombando, vocês viram aí as imagens, o auditório tá muito diferente de ontem, né, Marcelo? Todo mundo esperando os últimos Jedi aí, a transmissão ao vivo, e bora ver. Beleza, até daqui a pouco. Márcio Augusto, qual foi a sua reação depois do trailer de Star Wars? Eu prendi a respiração, ele mandou respirar, eu respirei e depois eu parei de respirar. Eu podia dar e mandar. Eu chorei, eu fiquei me tremendo, e você? Olha, eu me tremi, eu não chorei não, sou um homem. Uma vez é fundamental na nova versão do Aquaman. O Ed, ele ajudou aqui, ele colaborou assim como o Ivan no poster da Comic Con. Ele já trabalhou com Batman, Superman, Mulher Maravilha. Eu espero que vocês recebam ele muito bem também. Pom Pom! Pom Pom já trabalhou com Batman de várias maneiras. Ele fez o Batman do 100. Tem versões radicais e versões bastante interessantes do Homem-Morcego. A gente vai falar bastante aqui. Eu gostaria de chamar aqui o Blake Fabry. O Blake Fabry, ele é capista de Hellblazer, ele já desenhou muito Constantine, ele fez todas as capas de Preacher, que virou série de TV esse ano. Ele é um gênio das capas e são as melhores capas de todos os tempos. Eu gostaria de chamar também Joe.
Ele já fez uma HQ que chama The Losers, que foi adaptada para o cinema. Ele já fez Arqueiro Verde, muita gente deve gostar de Arrow aí, né? Ok, obrigado. Vocês estão gostando da Comic Con? Estão gostando de Recife? Eu tô adorando. Amazing. Além do Levi, que vai falar de Panini aqui, vai falar com um cara que conhece quadrinhos e conhece porque ele edita as próprias HQs. Ele tá desenhando a minissérie do Thanos, ele vai trabalhar com o velho Nolan. Ele já fez várias coisas de conceitos da Marvel atualmente. Eu queria trazer aqui o Mike Delgado. Tem Pedro Duarte. Tom Rainey. Juntos, ele fazendo coisas muito legais, ele faz muitas capas, mas ele faz isso também por HQs. Por HQs, por desenhar páginas de Electra, ele faz muita coisa. E Wilson Kevin! Estamos aqui com esse grande ilustrador dos Novos Titãs e de tantos outros personagens da DC e de tantas outras editoras, o Ed Barrows. Vamos aqui falar com ele. Tudo bom, Ed? Tudo jóia. Agora não sei se ele me chamou de grande, me avacalhando por causa do tamanho ou de grande altura mesmo. Com certeza foi pelo talento, com certeza. Estamos aqui com esse grande ilustrador, já ilustrou Marvel, DC, já ilustrou Image, já ilustrou o Universo Widestorm, se eu não me engano, não é? O grande Ed Benes. Ed Benes, fala um pouco aí, o que é que você está achando dessa feira? Quais as suas expectativas até o final dela? Então, realmente está sendo bem gratificante aqui, né? O movimento está bem legal. Eu acredito que hoje tem um movimento muito grande, amanhã vai ser ainda maior, com certeza. Aliás, amanhã e domingo, imagino que vai ser bem, bem grande aqui o movimento. Mas hoje já está bem excepcional aqui o movimento de tudo, a saída, assim, a aceitação das pessoas, né, e tudo mais. Está sendo bem interessante, bem legal.
Chaves. É quem planta você. Só, deixa eu ver aqui. Ah, como era gravado, Chaves? É gravado. A primeiro dia usava a como se chama? Libreto? Pois é, galera, esse foi o nosso segundo dia de CCXP Tour aqui em Recife. Foi muito massa. O dia começou com fortes emoções. Star Wars Celebration, onde nós vimos o trailer de Star Wars, Os Últimos Jedi. Foi incrível, cara. O dia começou com fortes emoções. Também terminou com fortes emoções. Carlos Villagrán, o Kiko. Cara, o painel do Kiko foi incrível, cara. CCXP Tour aqui, o segundo dia, foi o máximo. Mas ainda tem mais. Vem com a gente.